Ícaro, sou estudante da turma terceiro ano C. Eu indico o livro Dona Nenê e o Sumiço do Brinco. A autora é a Rita Taraborelli. Eu indico esse livro porque ele é muito legal. Ele encontra a Dona Nenê, ela perde o seu brinco, mas no final ela encontra. Eu achei muito legal. Vocês podem ler para vocês conferir. Beijinhos do Ícaro. Aluna do terceiro ano A, professora Claudineia, e eu indico o livro João Bobo, da Ana Maria Machado, no programa Minha Biblioteca. É um livro muito legal, muito engraçado e muito divertido. Tudo que João Bobo fazia, e ele fazia errado. A mãe dele pediu uma coisa, ele fazia errado. Aí no dia seguinte, ele fazia o que não era para fazer. Que era para fazer com a outra coisa. Sempre saía errado, sempre dava errado. Muito engraçado. Valeu. Quem lê, indica. Meu nome é Isabela. Eu sou estudante da turma segundo D. Eu indico o livro Os Chapéus Mágicos de Babi, que foi escrito por Edna Mendes. E faço essa indicação da leitura porque é muito colorido, cheio de chapéus e muitos personagens coloridos. Um beijo, professora! Oi, professora, tudo bem? Eu sou a Isabela e eu vim indicar hoje esse livro aqui, Uma Longa Caminhada até a Água. E ele é uma história muito legal, até de onde eu vi. São de meninos que estão à procura da água, né? E ele foi feito pela Linda C. Park. E eu gostei muito dele. Até onde eu li, eu gostei bastante da história. E é muito legal. Olá, pessoal! Esse livro é bem legal. Eu escolhi para vocês. O nome é Como Começa. É super legal. Eu sou a Isabela, segundo D. E esse livro indica como as coisas começam. Um beijão! Quem lê, indica. Oi, gente. Eu sou Isabelle, aluna do terceiro C. E hoje eu tô aqui para indicar a leitura do livro Não Confunda, da Eva Furnari. É sobre dois gêmeos que confundiam e trocavam as palavras. Eles viviam confundindo as pessoas e a mãe deles. Gente, é uma ótima leitura e eu garanto para vocês. Tchau!